O Senhor Jesus Cristo vos conceda a sua bendita paz. No livro do profeta Malaquias, capítulo 3, versículo 18, está escrito: Então vereis outra vez a diferença entre o justo e o ímpio, entre o que serve a Deus e o que não o serve. O que diferencia aquele que serve a Deus de quem não conhece o Senhor é uma fantástica esperança que subsiste mesmo em meio às piores condições. A esperança é a perseverante confiança em Deus. Foi isso que fez a diferença na vida de Neemias, Paulo, Josué e muitos outros. Era isso também que fazia a diferença na vida de Ana. Quem é servo de Deus sabe que, no meio da luta, Ele, Deus, vai agir a qualquer momento. Há uma esperança que alimenta o crente. Por isso, mesmo que algo o abale, ele não vive de cabeça baixa. Quando ele se volta para Deus e derrama diante dele o seu problema, sente brotar em seu coração a esperança e a confiança no socorro do alto. Após ter se derramado perante o Senhor e explicado sua situação ao sacerdote Eli, Ana ouviu da boca do sacerdote as seguintes palavras de conforto. Então respondeu Eli e disse: Vai em paz, e o Deus de Israel te conceda a tua petição que lhe pediste. E disse ela: Ache a tua serva graça em teus olhos. Assim, a mulher se foi seu caminho e comeu, e o seu semblante já não era triste. Primeiro livro de Samuel, capítulo 1, versículos 17 e 18. Vejam bem a eficácia das palavras animadoras. O sacerdote disse a ela que a mesma fosse em paz e que o Deus de Israel lhe concederia o seu pedido. A Escritura diz que ela comeu e o seu semblante já não era triste. Aquela mulher de fé demonstrou que em seu coração havia esperança, mesmo que até
o momento, nada lhe houvesse acontecido visivelmente. O mesmo sucede com cada um de nós quando nos derramamos perante o Senhor. Nasce em nosso interior uma intensa esperança. Ana já não estava triste. A depressão e a angústia desapareceram. Ela agora voltava seus olhos para o futuro e exatamente dizia para si mesma: Deus vai agir. Minha situação vai mudar. Vou gerar filhos. Digam comigo animosamente essas palavras: Deus vai agir. Minha situação vai mudar. Vou conseguir emprego. Vou conseguir salvar meu casamento da destruição. Vou conseguir resgatar o meu marido daquela amante. Vou conseguir trazer meus filhos que se desviaram de volta à comunhão. Fale animosamente. Minha situação vai mudar. Como a situação de Ana mudou? De estéril, deu à luz ao grande profeta Samuel. Como a situação de Jó mudou? Deus virou o seu cativeiro. Jó capítulo 42, versículo 10. Como a situação de Mardoqueu mudou? Ele que estava em uma situação de humilhação, o jactancioso Amã, com uma forca preparada contra ele, aconteceu a grande virada. Mardoqueu foi exaltado, laureado, recompensado, e o maldoso Amã é que foi para a forca. Deus vai agir. Deus vai mudar a minha situação. Diga assim, meu irmão, minha irmã. Acredite que essa situação é um vale pelo qual você está passando. E que você vai chegar ao monte. Diga: eu creio, eu quero, eu posso. Quando você diz: eu creio, o que disse Jesus em Marcos 9, 23? Tudo é possível ao que crê. Quando você diz: eu quero, o que diz no livro dos Salmos, capítulo 37, versículo 4? Deleita-te também no Senhor, confia nele, e ele concederá o que deseja o teu coração. Quando você diz: eu posso, o que diz em Filipenses, capítulo 4, versículo 13? Posso todas as coisas naquele que me fortalece.
Assim como o sacerdote Eli falou com Ana, que Deus, o Deus de Israel, lhe conceda a tua petição. Ela comeu e já não era mais triste. Deus está me usando para você não ser mais triste. Para você não viver essa situação de complexo, de frustração, de desânimo, de pessimismo. Acredite que Deus vai te ajudar nessa turbulência, como ouvi uma história, uma ilustração, na verdade, isso ajuda. Aquele homem estava pilotando um avião, muitos passageiros, e aquele avião entra numa turbulência. E os passageiros, agitados, tensos, havia um menino que se manteve calmo. Após a turbulência passar, alguém perguntou ao menino: por que você não se afligiu? Por que você não demonstrou medo quando estávamos passando pela turbulência? O menino responde: é que o piloto é meu pai. Aleluia! Nessa turbulência, o piloto é o nosso Pai, é o nosso Deus. Bendito seja o nome do Senhor. Na turbulência, Ele é o piloto. Quando aquele barquinho estava agitado pelas ondas bravias, os discípulos não conseguiram resolver a situação. Chamaram Jesus. Chame Jesus! Chame Jesus! Chame! Diga: Jesus! Senhor Jesus, eu necessito de ti. Deus, eu preciso de ti. Eu não consigo vencer sem a tua ajuda. E Deus então te diz, Isaías capítulo 41, versículo 13: porque eu, o Senhor, te tomo pela mão direita e te digo: não temas, porque eu te ajudo. Eu te ajudo. Eu te ajudo a sair dessa dívida. Eu te ajudo a arrumar um emprego. Eu te ajudo a sair dessa depressão. Eu te ajudo a sair dessa angústia. Eu te ajudo, sim. Eu te ajudo a administrar essa situação dentro de casa, filhos rebeldes, subordinados. Eu estou contigo. A minha mão está sobre ti. Deus está me usando, como Eli disse para Ana: vá em paz, o Deus de Israel concederá a tua petição. Ela comeu, já não era mais triste. A partir desse áudio, você não será uma mulher mais triste. Você não é uma derrotada, uma fracassada. Derrotada é o diabo. Derrotada é Satanás. Você é uma filha de Abraão, você é um filho de Abraão. Deus fez essa promessa jurando. Deus não precisava jurar, porque a palavra dele em si tem eficácia. Mas ele quis pôr um realce, jurou por si mesmo que a semente de Abraão possuiria a porta dos seus inimigos. Leia um capítulo 22 de Gênesis. Você é semente de Abraão. Você não é perdedor. Você pode até ficar por um tempo embaixo, mas Deus dá uma virada, você fica por cima. De cauda, Deus te põe por cabeça. Ele está me usando para te falar. Deus de Israel, Deus vivo,
Abre os céus agora, que estão repletos de bênçãos, e faça chover bênçãos sobre o povo, a bênção da salvação para o perdido, a bênção da vitória para aquele que está em luta, a bênção da solução para quem está em problema, a bênção da alegria para o triste, a bênção da fatura para o que está em aperto, em nome do Senhor Jesus Cristo. Amém. A bênção que ele preparou para mim.